Pessoal, vocês estão tudo bom? Como é que vocês estão? Hoje quem tá aqui é o Leonardo, o Éder ficou pra trás. Fazia muito tempo que eu não aparecia pelo canal, né galera? Eu tava meio sumido do canal, mas o Éder tava aí firme e forte, fazendo todos os vídeos. Como vocês podem ver, eu já estou de traje para mais uma corrida. Hoje nós estamos aqui em patrocínio para a Corrida da Fogueira, versão 71. E hoje nós vamos trazer tudo aqui para vocês em primeira mão. Eu estarei levando para vocês aí, galera. Então desde já curta esse vídeo, se inscreva no canal se você não é inscrito e compartilha com seus amigos corredores, que hoje aqui o bicho vai pegar fogo, galera. Galera, não tá fácil esses 10 km, mas agora tem pouca gente, graças a Deus. Mas o que acontece? Agora é cada um por si e vamos que vamos. Bora nos 10, que não é fácil. Primeira volta, resolvi correr mais e deixar pra gravar agora, porque não seria fácil. Vocês podem estar vendo, eu tô muito ofegante. Não tá fácil, gente. Passei com 22:30. Não tá fácil. Se eu for bater os 45, Deus nos acompanha, seja o que Deus quiser. Galera, como falei, segunda parte não tá fácil, tá muito difícil. Tô vendo o parcial aqui no Strava e tá difícil, mas vamos que vamos. O importa é a gente vencer nós mesmos. São João aí, gente, vamos aplaudir aí para nós botar fogo nessa fogueira. Pedir um pouquinho a paciência aqui. Não. 24 de junho, a salva de palmas!
orienta um pouco, não, gente. Da descida você chegou pra cacete, hein? Bota a cabeça grande e bota pra um bicho aí. Tem que arranjar um relógio. Ai, olha aqui. Você vê bala. Pessoal, estamos aqui, né? Corrida da Fogueira, corrida fria, né? Já tive que trocar de blusa, ó. Tô até com a corrida de semana que vem, ó. Lá em Araxá. Ronivaldo, ó, estamos chegando aí. Se o Éder me der licença, mais outro vídeo que eu vou gravar pro canal. Essa aqui foi a medalha, ó. Medalha de hoje, participação, né? Corrida ótima. Fiz uma corrida bacana pra mim. Fiz com um tempo, a primeira volta com 23 minutos. Com 22, perdão, 22 e 20 segundos. A segunda volta eu fiz com 23 minutos e 15 segundos. Como eu já tinha dito, eu sabia que a segunda volta eu iria fazer uma volta com um tempo maior, mas fui muito bem, que eu fiz em 45 e 38. Gostei, prova muito bacana, eu acho uma prova boa. Teve um momento que deu um frio porque ventou. Seguinte, o que eu falo que a organização faltou premiação por faixa etária nos 10 km. Só os 5 que teve faixa etária. Mas e os 10? Os 10 é muito mais difícil que os 5, lógico. Tem corredor de 5, tem corredor de 10 e assim por diante. Mas por que não teve os 10? 10 só foi os 5 geral e 5 morador. Isso aí, ó, pro prefeito da Elomar, o secretário de Esportes e Cultura, faltou um pouco de zelo, olhar pelos povos do 10, cara. Mas foi uma prova boa. Se continuar desse jeito, vai faltar muita gente. Hoje teve muita gente, mas foi muito bacana, cara. Então nós ficamos por aqui. Como eu disse, se o Éder me der licença, semana que vem nós gravaremos outro vídeo, Corrida do Rock, lá em Araxá. Estamos chegando, galera. Muito obrigado aí. Quem ficou até o final, curta, se inscreva e compartilhe.